claras de luar. Brasil, pra mim. Nous vivons dans la 8e puissance économique du monde, un pays de 150 millions d'habitants, dont 60% ont moins de 18 ans. 36 millions de ces enfants vivent en dessous du seuil de misère. 7 millions d'entre eux vivent dans la rue. À Rio de Janeiro, il y a un meurtre par heure. Le nombre d'enfants qui dorment dans la rue oscille entre 4 et 10 000. Chaque jour, 5 enfants sont tués. Um certo dia, a gente tava parando em Caxias, a gente dormindo na Marquise, aí pegaram a gente, eu e mais quatro pessoas, levaram a gente pra dentro do mato, aí mandaram a gente deitar no chão, já me deram tiro aqui, aqui também, aqui, aqui, tiro aqui na cabeça aqui, aqui, tô dando tiro na cara do meu irmão. Aí eu consegui chegar na hora, agarrei no cano da avó, aí pô, segurei aqui, aí ele atirou aqui e varou aqui. Foi pura sorte de ter chegado na hora de ter salvado meu irmão. Todo local. As pessoas vão enfrentar.